Você vai conhecer agora uma história bastante delicada, preenchida com muita dor e sofrimento. O nascimento de uma criança mudou a vida de uma família. Ao mesmo tempo, trouxe a prova de que o amor está acima de qualquer coisa, principalmente acima do preconceito. A criança nasceu com dois órgãos genitais, masculino e feminino. O caso de hermafroditismo foi tratado de forma precipitada há cerca de 40 anos, aqui mesmo em Campo Grande. A criança passou por uma cirurgia, mas não ficou como realmente se sente hoje. Foi uma condição imposta a ela. Hoje é tratada como mulher por conta da operação, mas tem alma de homem. O caso inédito em Mato Grosso do Sul corre em segredo de justiça. A ação é para reverter a situação e mostrar para essa pessoa muito especial que existe sim felicidade. A personagem de nossa história vive um drama desde que nasceu. Vamos tratá-la como Beta, no gênero feminino, como fazem a família e os amigos, embora seja justamente essa indefinição o fantasma que sempre a perseguiu. Não é um dilema relacionado à orientação sexual. Beta não é homossexual. Ela nasceu com os dois órgãos genitais, como conta a mãe dela. Quando ela nasceu, que naquele tempo não existia médica, é parteira. Quando a parteira pegou a minha filha, que eu vi assim, eu assustei. Assustei muito, fiquei muito mal, quase eu morri. Aí a mamãe falou assim: "Fia, eu não sei o que que é essa criança. Ela é diferente das outras, ela tem duas coisas, ela tem um pintinho e tem a vagina." Pelos poucos exames feitos até hoje, o caso foi sempre descrito como uma rara ocorrência de genitália ambígua. Aos 4 anos de idade, Beta foi levada para a Santa Casa de Campo Grande. Eu falei para o médico, ele falou assim: "Você tem que trazer essa criança com urgência para operar enquanto é pequena." Eu falei assim: "Doutor, mas tem jeito de operar?" Falou: "Tem. A senhora quer criar um monstro?" Eu falei: "Doutor, o que que é isso? Monstro?" Ele disse: "Pois é, se a senhora não operar, quando ela crescer, vai virar um monstro, vai sair devorando todo mundo." Eu falei: "Misericórdia, eu desejo o melhor para minha filha." Não foi feita nenhuma análise detalhada do problema. Ela foi submetida a uma cirurgia para a remoção do órgão sexual masculino. Deitaram ali, aí eu peguei e falei: "Bom, agora acabou. Agora eles vão cortar mesmo." E colocaram um negócio no meu nariz lá e eu acordei, eu estava em cima de uma cama, estava com sonda e a primeira coisa que eu fiz foi passar a mão lá mesmo, estava muito pesada. E eu passei a mão assim, tinha um curativo, tinha sonda lá, sabe? E eu me lembro muito bem que eu chorei bastante." O problema é que Beta, desde pequena, sempre demonstrou atitudes mais ligadas ao sexo masculino. Com a cirurgia, se sentiu mutilada. Até hoje, não se aceita no corpo de mulher no qual foi convencida a crescer. Mesmo depois dessa cirurgia, até hoje me sinto homem. Tanto é que se eu fosse chegar no espelho hoje e ver meu corpo, eu não sinto bem, sabe? É como se eu tivesse dentro de alguma coisa que não é meu, sabe? Como se eu tivesse no corpo errado. As consequências de um procedimento cirúrgico precipitado se traduzem na forma como Beta se apresenta. A voz e os cabelos um pouco mais longos remetem à imagem de uma mulher. Tênis, calça e camiseta lembram o contrário. Uma confusão que a impediu de levar uma vida normal. Eu não pude estudar por causa disso aí. Eu não consegui o trabalho por causa disso aí. Sabe o quê? Sabe, é um corpo diferente, parece mais homem que mulher. Chega num lugar e peço serviço, as pessoas me olham de cima e embaixo. Sofrimento, revolta, preconceito. A situação de Beta não é compreendida nem mesmo entre parentes mais próximos. Tem um tio meu também que já fui na casa dele, E ele falou que não queria que eu fosse ficar assim lá, não, que ele tinha filhos, né? Que tinha medo que os filhos dele ficassem igual a mim. Aí eu falei para ele que eu não era sapatão, que eu era só diferente. E ele, mesmo assim, ele me tocou da casa dele, me chamou de jacaré. E me tocou da casa dele. Quer dizer, então um negócio é bem complicado, né? Aonde se quer apoio, né? Isso você não acha, né? A solução definitiva para tantos anos de sofrimento é uma operação que devolva o órgão sexual masculino e um tratamento hormonal que desenvolva por completo as características de homem, corpo e mente em harmonia para uma vida nova. Este médico explica que há diversos casos diferentes de genitália ambígua, dos quais o hermafroditismo é apenas um deles. Exames detalhados podem definir a situação da paciente. Tentar fazer o diagnóstico cromossômico através do cariótipo, que isso vai possibilitar uma previsibilidade melhor
do que ela vai evoluir na puberdade. O problema agora é a realização da cirurgia. Custa R$50 mil. Ela tenta o procedimento na rede pública e tem um pedido de encaminhamento para o Hospital das Clínicas de São Paulo. O caso inédito em Mato Grosso do Sul está sob análise da terceira vara de fazenda pública. Corre em segredo de justiça. Este procurador, autor de um livro sobre procedimentos médicos pleiteados na justiça, explica que neste caso é preciso esperar. Me parece que é um tratamento que não teria urgência, ele seria considerado uma cirurgia eletiva. Então, em razão disso, o paciente pode agendar com o seu médico a data da cirurgia e o procedimento administrativo para a pessoa seria se dirigir a uma unidade básica de saúde, consultar-se. O médico, percebendo que não tem recursos disponíveis naquela unidade, encaminharia o paciente para um hospital de referência. Lá no hospital de referência, o paciente faria os exames e seria agendada a cirurgia. E por ser uma cirurgia eletiva, quanto ao momento da realização, então a pessoa teria que aguardar na fila o momento de ser atendida. Beta se agarra a essa possibilidade, mesmo que remota, em busca de uma vida nova. Eu nunca fui feliz em toda a minha vida, não sei o que é felicidade, não sei o que é dormir gostoso. Mas eu acho que a partir do momento que eu começar a fazer esse tratamento aí, depois dos 40, a pessoa ser feliz, tenho certeza que daí eu vou dormir e vou ser feliz de verdade. Recomeçar a vida, nascer de novo, nascer. Porque o médico que fez aquilo comigo, ele acabou com a minha vida. Eu vou nascer de novo, sabe? E eu vou ser muito feliz, com certeza. Essa reportagem foi gravada há alguns dias, ela ainda espera pela cirurgia.